Muito bem, senhoras e senhores, diretamente dos estúdios da Medicel aqui em São Paulo, tá começando mais uma revisão sensacional, porque começou o jogo da residência médica. Pra quem não me conhece, meu nome é Renato Akira, professor de clínica médica e cardiologia, vai ser um prazer estar com vocês. Hoje uma live um pouquinho mais comprida, uma hora e pouquinho, sorte que amanhã é feriado, não é mesmo? Se você está de plantão amanhã, meus pêsames, tá bom? Mas vamos lá, vai, hoje uma live intensa, na voadora, tá? Vai ser intensidade pura. Revisaremos pontos importantes de 8, isso mesmo, 8 especialidades clínicas. Então, prepare o seu print, prepare a sua canetinha, o seu bloco de notas, porque vai ter muita informação de prova para você que vai passar na prova do R1, beleza? Tranquilo? Vamos lá, então. Vamos começar, hein? Jogo da residência médica. Vocês já caminharam por algumas casas. Hoje você tirou a sorte grande. Vamos revisar o quê? Clínica médica, não é? Muito bem. Ponto importante. 20% da prova. Eu sei que o conteúdo é gigantesco. Então vou trazer aqui só o filezinho. Deixar vocês na cara do gol pra só chutar e correr para o abraço. Show de bola? Tranquilo? Tivemos revisão de pediatria, tivemos revisão de cirurgia geral. Hoje, segue o jogo, clínica médica. E as regras e prêmios, você aí que está nos acompanhando já deve saber, não é? Assistindo a live até o final, você vai receber mais uma parte importante do seu planner, que vai melhorar a qualidade dos seus estudos, da sua revisão. Na última live, você vai concorrer a uma vaga na mentoria de GO com o professor Jader, sensacional. Oportunidade única. Se eu pudesse, eu concorreria. E depois de todas as lives de revisão, se você ficar até o fim, é claro, você vai ter acesso a um belo simulado que nós, professores e professoras Medicel, montamos pra você. Beleza? Falei de tudo aqui e muita calma, tá? Sem estresse. Tá, sem estresse, tranquilidade, porque hoje é o momento de errar, aquela revisão final, a prova tá aí, mas ainda não está aqui, então hoje vamos errar a roda, é a oportunidade, tá bom? Então hoje fique tranquilo, ah, errei uma questão, vamos treinar com muitas questões aqui também, tranquilidade, tá bom, mariposo? Vamos lá então? Então hoje é a hora de errar para acertar depois, e calma, hein? Sorte, né? Ah, sorte. Calma, você que já está aqui até esse momento, nada foi sorte. Eu tenho certeza que desde o começo do ano, ou um pouquinho mais depois, você se esforçou muito, não é? Seja trabalhando no internato, com certeza, fez muitas renúncias e esperamos que ao final desse jogo, ao final do tabuleiro, vocês atinjam a tão sonhada vaga na residência médica. Mas vamos lá, vai Akira, quero temas quentes, vou falar quase o óbvio, mas só para reforçar pontos importantes. Nefro, injúria renal aguda, sempre importante, distúrbios do potássio, do sódio, importantíssimo, potássio, hipercalemia, geralmente é o que mais cai. Sódio, hiponatremia, geralmente é o que mais cai. Reumato, não tem como fugir. Lúpus, não é? Mas também tem as vasculites, tem a artrite reumatoide. Muita atenção com tudo isso. Hemato, não tem como fugir das anemias hipoproliferativas, não é? Ferropriva, megaloblástica, muita atenção. Geralmente é o que mais cai. Pneumo, tá no nome, né? Pneumonia adquirida na comunidade. Você pode colocar aqui uma tuberculose, também na infecto, também tuberculose, por que não? Endócrino, não tem como fugir do diabetes tipo 2, não tem como fugir. Tratamento, complicações crônicas, complicações agudas, fundamental. Olha a cardiologia aqui. Hipertensão é o tema que mais cai, especificamente as provas focam mais no quê? Tratamento. Fundamental conhecer as medicações da hipertensão. Show? E a gastro, com seu câncer coloretal, fundamental para a vida e para as provas. Tem mais? Tem, né? Infecto. Não pode ser diferente. HIV e AIDS, pontos fundamentais. Além disso, né? Arboviroses, meningites, infecto é sempre uma especialidade com temas muito interessantes, não é? E a neuro, com seu AVCI. Pode cair AVCH? Hemorragia subaracnoide? Pode cair, mas o que mais cai é AVC isquêmico, em específico diagnóstico e
tratamento. Show? Tranquilo? Imagino que tudo isso aqui vocês já saibam, não é? Mas vamos lá! Qual tema tem que ter muita sorte, né? Olha o gatinho aqui, né? Qual tema temos que ter sorte? Né? Sorte é o baralho, né? Vamos lá, tá aqui, ó. Né? Não precisa de sorte. Sorte é ser proveira, ser proveiro. Bater o olho na questão, ler uma palavra, putz, já sei do que se trata. Até eu acho que já sei o que eles vão perguntar. Preparação, tá bom? Sorte é importante? Às vezes, mas a sorte não é nada se você não estiver preparada, preparado. Show? Tranquilo? Vamos pro conteúdo propriamente dito? Vamos lá, Kira, você já está 6 minutos aí, né? E temos pressa, amanhã é feriado, né? Queria assistir essa live e, né? Quartou, vamos lá. Começando com quem? Ah, não pode ser diferente, né? Cardiologia. Vamos lá, lembra que essa live aqui é na voadora já, tá? Não vou ficar fazendo firula, não. Hoje não. Akira, vai ter mágica? Vou fazer mágica. No final da live vai ter uma mágica. Então se você gosta de mágica, vou fazer mágica, tá bom? Mas vamos lá, vai. Sem firulas. Hipertensão, ponto fundamental. Não tem como ser diferente. Classificação. Não vou ficar lendo, tá? Mas isso aqui é fundamental decorar. Não tem jeito, tem que ter na cabeça. Porque tem questão de prova que basicamente coloca o paciente, a pressão e te pergunta, classifica ele aí. Simples. Não podemos perder uma questão só por conta disso, tá bom? Lembra que hoje em dia temos a pressão arterial ótima. Se você, da última classificação, já sabia esses estágios, agradeça porque eles continuam os mesmos. Então, na sistólica vai de 20 em 20, né? A diastólica aqui de 10 em 10, vamos simplificar isso aqui. Mas é fundamental saber a classificação. Por quê? Um outro ponto fundamental para a questão de prova é saber estratificar o risco do seu paciente que tem hipertensão. Ele é de baixo risco? É risco moderado, intermediário? É de alto risco? Olha só como é importante saber a classificação. Sem a classificação não dá para você saber em que estratificação o paciente está. Tem macetes? Com certeza. Guarda essa coluna. Todo paciente hipertenso estágio 3 já é de alto risco. Independente, tá? Se é do signo de Libra, se torce pro Corinthians, tá? Se tem diabetes, tá? Hipertensão estágio 3, alto risco. Da mesma forma, guarda aqui a linha de baixo. Ó, lesão de órgão-alvo. Ele te coloca lá, ou te fala, ah, tem uma sobrecarga ventricular no eletro. Lesão de órgão-alvo. Doença cardiovascular, ele te conta, paciente já teve infarto agudo do miocárdio há tantos anos atrás, opa, alto risco. Doente renal crônico estágio 3 ou diabéticos pela diretriz de hipertensão são todos de alto risco. Dá para concluir também que estágio 2 a maioria também vai ser de risco alto. Então esse aqui é um ponto fundamental, tranquilo? Classificação, estratificação, essa coluna e a linha de baixo, show? Beleza? Vamos dar sequência, vai! Por que é importante saber a estratificação? Porque a meta, que às vezes a prova pergunta, depende da estratificação. Olha aqui, aquele paciente hipertenso estágio 3, aquele diabético, aquele paciente com lesão de órgão-alvo que já infartou, 120 a 129, 70 a 79. Para quem é de baixo ou moderado, somos, né, um pouquinho mais permissivos. No geral, de forma geral, é isso aqui. Aqui eles podem ser um pouco mais específicos? Podem, tá? Então, ó, deixei algumas outras variáveis. Provas muito concorridas, às vezes, podem perguntar coisinhas mais específicas. Então, as metas para esse tipo de situação. Tira um print aí. Show de bola? Tranquilo? Vimos classificação, estratificação, metas. Vamos tratar, que é o mais importante para o nosso paciente? Vamos lá? Foi. Isso aqui é da diretriz, não fui eu que fiz, né? É da diretriz, muito bonito. Medicações preferenciais na hipertensão, você já sabe. Diurético tiazídico, hidrocloro, clortalidona, não é? BRA, IECA, bloqueador dos canais de cálcio, de hidropiridínicos, exemplo. Amlodipino, medicações preferenciais. Eu posso combinar elas com certeza, a exceção é BRA com IECA. Não é recomendado, porque já testaram, não deu certo. Show? Beleza? Viu que o beta-block está meio que escanteado aqui, não é? Sim. Porque você pode sim usar o beta-block no paciente hipertenso, né? Hipertensa. Mas você tem que ter uma boa desculpa. Ah, é um paciente hipertenso
que tem insuficiência cardíaca, fração de ejeção reduzida, um beta block cai super bem. Ah, é hipertenso e tem FA. Para controlar a frequência cardíaca, um beta block vai super bem. Ah, o paciente tem doença coronariana, ele faz angina, beta block, excelente. Então lembra, beta block tem que ter uma boa desculpa, uma boa indicação para você utilizar. Ok? Tranquilo? Vamos praticar? Vamos lá. Ó, questão SES Pernambuco 2022. Diabético hipertenso recuperou de um infarto. Olha só, BAV de segundo grau. De outras comunidades, ele tem, passa de anjo edema, aquele edema de subcutâneo, face, né? Boca, língua, garganta, até região genital, outras partes do corpo, tá? Perigo. Gota, opa, nenhuma informação estatou aqui. Qual é a melhor medicação para esse paciente? Vamos de baixo para cima, hidrocloro, será que seria uma boa? Akira, sei que não. Por quê? Hidrocloro pode causar hiperuricemia. Para quem tem gota, não é interessante. Então, hidrocloro, não. Beleza? Verapamil e metoprolol vão agir lá no sistema de condução, efeito cronotrópico negativo, e o paciente já tem um BAV de segundo grau. Não faça isso, tá? Vai atrapalhar o paciente. Enalapril, poxa, é diabético, hipertenso, uma nefroproteção. Acabou de infartar. E é que é bom, mas olha aqui o angioedema. Uma das principais causas de angioedema são medicações. Exemplo clássico, o enalapril. Então, sobra a boa e velha losartana. Para quem tem gota, é até bom. A losartana, especificamente, é um BRAC que tem efeito uricosúrico. Vai fazer xixi e perder ácido úrico. Para quem tem gota, é excelente. Então, se você marcou aí a alternativa A, meus parabéns. Tranquilo? Agilidade, vamos lá. Foi hipertensão. Vamos para outro tema da cardiologia. Insuficiência cardíaca. O que, que é importante saber no enunciado que você vai grifar com sua canetinha? Hã? Fração de ejeção. Ele vai te informar, provavelmente, se for um caso clínico. Tensão reduzida ou preservada? Nas provas, geralmente, é um ou outro. Essa do meio, esquece. Tá bom? Raríssimo. Improvável que caia. Reduzida ou preservada. Guarda o número. Ó, o 40, 50, muita atenção. Isso é fundamental porque vai mudar a sua conduta. Tratamos de um jeito reduzida e de outro a preservada. Ok? Vamos dar sequência? Vamos tratar? Outra coisa que mais cai na insuficiência cardíaca é tratamento. Em especial, IC com fração de ejeção reduzida. Lembra, na prova você vai grifar. Paciente está sintomático, tá? Tem sintomas, estágio C tem sintomas. Lembra? Estágio A, ele tem um risco de desenvolver insuficiência cardíaca. Estágio B, ele tem lesão estrutural. O coração estruturalmente é doentinho, mas por sorte o paciente ainda não tem sintomas. C, clássico, é o paciente já com sintomas. Vamos tratar esse paciente. E olha só que interessante, temos várias opções. O clássico ainda é a terapia tripla. IECA ou BRA, beta block. Lembra que não é qualquer beta block. Carvedilol, metoprolol ou bisoprolol. Não vai lá dar propranolol, tá? Atenolol que não vai servir. Show? E a famosa espironolactona. É a famosa terapia tripla. E olha só que interessante. Na insuficiência cardíaca, a preferência primeiro é sempre pelo IECA. Ah, deu tosse? Troca por um BRA. Primeiro sempre um IECA. Aqui na hipertensão. Hipertensão tanto faz, tá? Na IC é melhor começar com IECA, tem mais evidência. Entendido? Clássico, sabendo isso aqui, você já mata muita questão de prova. Aquilo, o que é esse INRA? INRA, inibidor da neprilisina e receptor de angiotensina. Medicação relativamente mais nova. E olha só que interessante, a Sociedade Brasileira de Cardiologia hoje em dia até já te autoriza a começar direto já com o INRA, tá bom? Então olha só, informação interessante. Interessante. Mas qual que é o mais clássico? Paciente está usando um enalapril, um beta-block e uma espironolactona. Ainda está cansado, ainda está sintomático. O que você pode fazer? Tira o IECA, espera 36 horas e coloca um INRA. Várias perguntas vão nesse sentido. Então, muita atenção. Ah, mas eu comecei com terapia tripla mesmo, tá? Clássico, IECA, carvedilol, espirono.
continuou com sintomas, já falei, INRA, que está sintomático ainda. Ou você também já pode associar os inibidores da SGLT2, exemplo, dapaglifosina, empaglifosina, medicações excelentes. Por que será que essas medicações estão aqui? Ora, porque nesse paciente ser com fração de ejeção reduzida, eles reduzem mortalidade. Então, são medicações fundamentais para que o seu paciente sobreviva por mais tempo, viva com sua família e seus amados entes queridos por mais tempo. Show? Beleza? Tranquilo? E ó, fração de ejeção reduzida. Por quê? E ser com fração de ejeção preservada, o que, que é recomendado? Trata a congestão, assim como você faria na IC com fração de ejeção reduzida, né? Uma furosemida, se tiver congestão, cai muito bem. E trate as comorbidades. Hipertensão, diabetes, FA, doença coronariana, trate. Porque até o momento, nenhuma medicação conseguiu mostrar com força que reduz mortalidade na IC com fração de ejeção preservada. Essa é uma pegadinha clássica, clássica, clássica. Show? Estamos bem? Vamos treinar? Vamos lá? Foi. Questão Dan Higgs, 2021. Ó, IC com fração de ejeção reduzida, grifa, tá? Grifa, porque muda o tratamento. O que que tá certo, hein? Vamos lá, vamos lá. IECA, beta-block, espirono e furo reduz mortalidade? E aí? Aqui, acho que sim, né? Mas olha como eles são sacanas. Colocam logo na alternativa A. IECA reduz, beta-block reduz, se for carbidolol, metoprolol, bisoprolol, espirono sim. Furosemida não reduz mortalidade. É excelente para controlar sintomas congestivos, mas diurético não reduz mortalidade. Muito cuidado, pegadinha clássica. Tanto que colocaram na alternativa A, viu? Beleza? B. Dosagem de NT-proBNP, que é um peptídeo natriurético, tá? Ajuda no diagnóstico e permite avaliar severidade e prognóstico? Sim. Coração estressado, cansado, trabalhando muito, vai liberar peptídeos natriuréticos. Então, no sangue dá para dosar. Excelente para o diagnóstico. Ajuda? Sim. E quanto mais alto tiver, te mostra que é um caso mais grave. Tá bom? Então, a alternativa B, a princípio, é a certa. Vamos para as próximas. Digoxina não altera a sobrevida. Tá certo. Digoxina não reduz. Pode até melhorar a hospitalização, tá? Mas mortalidade, tá? Não reduz. E por isso se usa em estudo abandonado. Abandonado não. Abandonado é uma palavra muito forte. Não usamos mais como antes, mas ainda é utilizado, tá? A C não é. E D, reabilitação com exercício aeróbico melhora a capacidade funcional, mas sua segurança em cardiopatas é incerta? Não. Tá? Sabemos hoje em dia que reabilitação é fundamental para o paciente cardiopata. Então, a D não é. Com isso, a alternativa correta, letra B. Show? B de Brasil. Certo? Estamos bem? Vimos cardiologia, hein? Olha só quanta coisa. Falei que ia ser intensidade pura. Cardiologia, vemos insuficiência cardíaca e hipertensão. Vamos agora para outra aqui, nefrologia. Vamos lá, hein? Vamos começar aqui com hipercalemia, potássio alto. Potássio alto. O que que cai basicamente de hipercalemia? Tá aqui. Não tem segredo. Você vai bater o olho no eletro e vai ver uma onda T aqui apiculada. Ó, até ultrapassa aqui os quadradinhos. Então, muita atenção. Hipercalemia na nefro, possivelmente vão colocar um eletrocardiograma. Às vezes, só para você falar, putz, é uma hipercalemia. Marquei, acertei, tchururu, vou para a próxima questão. Akira, mostra um outro eletro aí. Mostro. Tá aqui. Olha só que onda T apiculada. Você percebe até que a base fica mais estreita, ela fica simétrica, uma tenda mesmo. Então, muita atenção, bate o olho. Às vezes o enunciado é assim, paciente dialítico, parou de fazer diálise, começou a se sentir mal, foi pronto-socorro, fez o eletro e deu nisso. Ou, paciente doente renal crônico, sei lá, estágio 4, muita dor nas costas, se entupiu de anti-inflamatório. O que que surgiu? Hipercalemia, muita atenção. Isso aqui é uma das coisas que mais cai. Pode piorar conforme o potássio vai aumentando, às vezes ficando maior que a hemoglobina? Com certeza. Olha só. Vou até sair da frente. QRS alarga, onda P some. Desesperador. Né? Não parece um sino? Né? Ritmo sinusoidal, né? Bonito. Bonito.
Então a prova ou te vai perguntar o diagnóstico da hipercalemia, ou vai te dar o caso clínico, vai te dar o eletro com alterações, e ele vai te perguntar o que que você vai fazer? Hein? O que que você vai fazer? Com sua conduta imediata, imediata. Hipercalemia, alteração no eletro. Ele vai te dar diversas opções aqui, né? Furo, bicarbonato, nada, insulina, faz inalação, dá Sorcal, não? Milhares de possibilidades. E lá na alternativa K, né? WZ, gluconato de cálcio a 10% vai ser a sua resposta. Não tem gluconato? Vai no cloreto de cálcio. Tranquilo. Então, maioria das questões de hipercalemia vai nesse sentido. Show? Beleza? Estamos bem? Vimos elétrons, estão felizes? Vamos para outra doença, vai. Falei no começo, naquela listinha, que injúria renal aguda cai muito, não é? Deixa eu te mostrar o cenário 1. Teremos três cenários. Homem, 52 anos, hipertenso e diabético, está lá com uma gastroenterite full. Tá terrível. Nem se hidratar consegue, diarreia, não sai do trono, né? Nada entra VO, não consegue se hidratar, já tá 5 dias. Tentou segurar em casa, mas não deu. Foi te procurar. Chegou no pronto-socorro desidratada, pressão mais baixinha. Ele trouxe exame, né? Gente boa, trouxe. Ó, doutora, doutor, minha creatinina aqui, minha função renal, tá? Se precisar aqui pra você. Era 0,8. Ixi, foi pra 2. Ureia de 90. Clássico, não é? Que mais a prova pode contar nesse sentido? Ele pode te dar esses dados aqui: sódio urinário baixo, porque o corpo está tentando de toda maneira reabsorver sódio. Sistema renina-angiotensina-aldosterona estimulado no máximo, reabsorve sódio, né? A fração de excreção de sódio está baixa. Não quero perder sódio, eu quero manter o sódio no corpo. Ah, a densidade pode estar aumentada, a osmolaridade pode estar aumentada na urina, com certeza. Muita atenção. Caso clássico do quê? Injúria renal aguda. Qual tipo? Pré-renal, não é? Akira, creatinureia pré-renal, é isso, vocês estão vendo? Mais de 40 vezes a ureia está maior que a creatinina. Guarde essa relação. Na prova, quando a ureia tiver muito aumentada, mais que 40 vezes a creatinina, você vai pensar em pré-renal. O corpo também acaba absorvendo ureia, tá bom? Então, muita atenção com a relação ureia-creatinina. Nesse caso, pré-renal, conduta básica, o que que você vai fazer? Simples, né? Reposição volêmica. Pega um acesso e hidrata esse paciente. Na prova, geralmente é simples assim. Akira, pode ter cilindros hialinos? Pode. Ah, se for cilindro granuloso. Se for granuloso, é mais provável que seja uma necrose tubular aguda. Na ira pré-renal, tá? Tranquilo, tá? Cilindros hialinos. Show? Guardou? Vamos pra próxima? Vamos lá, vai. Injúria renal aguda, cenário 2. Mudou um pouquinho. Temos um velhinho, acamado, morador de instituição de longa permanência, tá bom? Antecedente de HPB. Aquilo eu já sei, já até sei, mas conta. Beleza. A cuidadora falou: olha, o pacientinho tá mais quietinho assim nos últimos dias. Nas trocas de fralda, tá, sei lá, tem menos xixi. Antes fazia um xixizão, agora tá com pouco xixi. A prova pode te perguntar: vai que é uma prova prática? Que você quer examinar o paciente? Você quer fazer o quê? Hã? Ué, faça o seu exame físico. Por quê? Provavelmente na região de hipogastro você vai palpar um belo de um bexigoma. E aí eles podem também te perguntar: sim, e aí, o que que você faz? Ah, vamos hidratar igual na ira pré-renal? Calma, né? Vamos desobstruir a via urinária. Passa lá uma sondinha nesse paciente. Ah, Kira, poderia ser uma mulher com tumor na região da pelve? Com certeza, também poderia ser. Então, ira pós-renal, conduta básica, desobstruir a via urinária. Nesse caso de uma HPB, passa a sondinha, né? Que vai certamente drenar muito xixi do nosso vozinho, ok? Beleza? Vamos dar sequência? Cenário 3. Esse é mais diferente, hein? Ó, homem, 44 anos, internado por síndrome de abstinência alcoólica. Você que já viu um paciente com síndrome de abstinência, né? Uma agitação importante. Tão importante que nesse caso foi necessário contenção mecânica para proteger o paciente e os outros pacientes, né? A equipe sondaram. Putz, nossa, urina é um chá, né? Marrom. Foram pedir exames, CPK elevadíssima.
pediram potássio, hipercalemia. Pediram até fósforo, hiperfosfatemia. São células explodindo, DHL aumentado. Tensão. O que é que tá rolando aqui? Provavelmente uma rabdomiólise, não é? Célula muscular morre, estoura, libera mioglobina, deposita no túbulo renal, não é? Da disfunção renal. Inclusive pode evoluir para uma necrose tubular aguda. O que faremos nesse caso aqui da rabdomiólise? Não tem jeito. Hidrata esse paciente, não tenha medo. Mete bronca, na prova vai ser simples. Hidrata esse paciente. Posso dar bicarbonato? Tá? Alcalinizar a urina, na verdade? Não tem tanta evidência assim, mas é uma possibilidade, tá? Sempre faço o paciente fazer muito xixi. Xixi tem que ficar clarinho, muita atenção. Akira, poderia ser um outro cenário? Poderia. Ah, um choque elétrico? Poderia. Um grande desastre com esmagamento? Poderia. Às vezes a picada de alguma cobra? Também poderia. Mas atenção, na prova, urina marrom, questão muscular importante, uma convulsão, um estado de mal, pode sim, tá, causar uma rabdomiólise. Lembra de hidratar o seu paciente. Show? Tranquilo? Ah, e uma coisa importante. Célula explodiu. Vai liberar o que tem dentro dela, né? Então, hipercalemia, hiperfosfatemia, é tipo síndrome de lise tumoral. O cálcio vai estar reduzido, então não vai cair nessa pegadinha. Potássio eleva, cálcio reduz. Pegadinha clássica. Show? Beleza? Ainda no tema de ira, outra questão clássica de prova. Quando você vai fazer diálise de urgência, não é para fazer em todo mundo. Muita atenção. Clássico de prova. Hipercalemia. Fiz medidas lá, não melhora, não melhora. Diálise de urgência. Acidose metabólica, tentei entrar, não resolve. Diálise. Encefalopatia, sintomas neurológicos secundários à uremia, pericardite secundário à uremia, diálise nesse paciente. E cuidado, porque isoladamente ureia e create não é uma indicação para você sair dialisando todo mundo. Muita atenção. Então, outro ponto fundamental do seu caso clínico que pode sim cair na sua prova. Show? Tirou print? Vamos dar sequência? Vamos treinar? Olha só. SES, Distrito Federal, com seu certo ou errado. Enunciado grande. Paciente, 42 anos, convulsão, tem um tumor, né? Fez mais tomografias para ver se tinham mais sítios tumorais. E ó, depois de um tempinho, xixi reduziu. Olha a ureia como tal, tem 280 creatinina de 1.4. Olha só o que ele te pergunta. O paciente provavelmente apresenta uma insuficiência renal do tipo pré-renal? Né? Poderiam ter mais dados, mas vamos usar o que temos aqui. Ureia 280, creatinina 1.4. Lembra aquela relação? 1 para 40? Está muito mais que isso. Então, realmente, nesse caso, é provável que se trate de uma ira pré-renal. Essa afirmação está certa. Ok? Respira, vamos lá. Vimos cardio, vimos nefro, vamos agora para outra especialidade fundamental, que é a infectologia. Vai cair. Pode cair zika, pode cair chikungunya? Pode. Eu acho que hoje em dia, né, dengue vai vir com tudo. E eu já vou chegar na voadora aqui, hein? Ó, sinais de alarme, temos que saber. Coloquei aqui, são vários, tá? Leia com carinho, tenha na cabeça. Akira, qual que mais cai nas provas? Esse primeiro, dor abdominal é o que mais colocam no enunciado. É a dica para mostrar que o paciente tem sinais de alarme. Muita atenção. Ó, slide fundamental, tira o seu print aí, hein? Fundamental, tem que saber, guarda a dor abdominal. Show? Pode ser pior? Pode. O paciente pode ter sinais de choque? Pode, ó, tô jogando aqui. Esse já é um pouco mais mexido, né? Tem mais coisas para memorizar. A sorte é que não cai tanto, tá? O que cai mais é sinal de alerta. Mas aqui, sinais de choque é fundamental, em especial essa coluna aqui. Não vou ficar lendo. Mas atenção, um pacientinho. Perfusão horrível, extremidade ruim, pulso fraco. Tá? Redução da pressão de pulso, taquipneia. Tá chocando.
tá? Na prova, geralmente, pelo enunciado, você consegue entender que é um caso mais grave. Então, possivelmente, é um paciente com choque. Show? Sinais de alerta ou alarme, sinais de choque. Vamos agora para aquela famosa classificação do nosso ministério? Vamos lá. Dengue, grupo A. É o que todos torcemos para ter quando a gente pega dengue, não é? Não tem sinal de alarme, paciente não tem comorbidade, não está em nenhum grupo de risco, condição especial, falarei disso aqui em breve, calma, tá? E é o quadro clássico e mais comum. Febrão, dor muscular. Ó, dica, vou chegar mais pertinho, tá? Fui! Ó, importante. Se o enunciado, ó, é arbovirose, já saquei aqui, mas ele foca muito em questão articular, tá? Ah, é uma artralgia importante. Pra quem reclama de artralgia, possivelmente a questão se trata de chikungunya. Então, pegou muita articulação, tá? Lembra sempre da chikungunya. Mas por prevalência, a dengue sempre cai mais. Show? Voltando. Muito bem. Então, guarda. O quadro clássico mais comum vai ser o grupo A. Ainda bem, não é? Como tratamos? Vai pra casa, né? Oriente hidratação oral, dê lá sua dipirona, paracetamol, dê seus sintomáticos e sempre vai orientar sinais de alarme. Se for uma prova prática, né? Orienta sinais de alarme, aquela lista, tá? Que vimos. Show? É o que mais cai? Geralmente não, tá bom? Grupo B. Também, obviamente, não tem sinais de alarme, mas aqui já aparecem coisas diferentes. Ah, uma prova do laço positiva, alguns sangramentos espontâneos. É claro que não fica o tempo todo sangrando, mas já tem um sangramentozinho. Ou um paciente que tem algum fator de risco. Olha só, idade é importante, muito criancinha, ou já com uma idade mais aumentada. Gestante, hipertenso, diabético, HIV. Esses pacientes, só por terem essas condições, já são do grupo B. Show? Como tratamos esse caso? Aqui é sempre alta, igual no grupo A? Calma, porque dá sim para internar o paciente que está no grupo B. Exemplo, plaqueta menor que 50 mil. Melhor internar. Perigo maior. Ou alguma comorbidade grave. Aqui eu não entendi, dá alguns exemplos. Imagina, você tem um paciente com uma insuficiência cardíaca, fração de ejeção reduzida. Se hidratar demais é meio ruim, ó, é delicado esse caso, vamos internar. Nossa, é um paciente com diabetes, nunca tratou direito, foram fazer um destro lá, deu high. Ixi, caso mais delicado. Nesses casos, vale a pena sim internar o paciente. Show? Tranquilo? Mas, de forma geral, hidratação VO, dê seus sintomáticos e reavalie o paciente. Sempre, né, indo atrás dos sinais de alerta. Show? Guardem esse ponto aqui, que pode ser uma pegadinha, tá? Muita atenção. Grupo C, agora sim, né? Sinais de alarme ou de alerta, que o bicho já começa a pegar. Obviamente, ele não tem sinal de choque. E olha a pegadinha, tá? Não precisa ter hemorragia para estar no C, tá? Bastam aqueles sinais de alarme. Muita atenção. Tratamento, aqui o bicho pega, né? Hidratação EV. Tá? Pode repetir 3 vezes, atenção com o hematócrito. E, às vezes, nem tudo acontece como nós, né? Pensamos, torcemos, rezamos. Se o paciente não responder a toda essa terapia, ele vai para o grupo D. Tá? Então, às vezes, a prova pode ser assim. Paciente, quadro clássico de dengue, dor abdominal, opa, sinal de alarme. Hidratado, papapá, repetiu... Começou a ter sinais de choque, pulso fraco, tempo de enchimento capilar aumentado, uma taquipneia, pressão caiu, opa, não é mais grupo C, vai pro grupo D. Então, muita atenção. Alarme é grupo C. Grupo D, muito mais delicado. Aqui os famosos sinais de choque, aquela tabelinha que eu coloquei agora há pouco aqui. E atenção, de novo, não precisa estar sangrando para estar no grupo D. Muita atenção. Tratamento um pouco parecido, tá? Bem próximo, não é? E atenção, hidratei, ó, o paciente melhorou, perfusão melhorou, a mão ficou mais quentinha, taquipneia melhorou, a pressão subiu, ele pode ir pro grupo C. Então, é possível sim ir, tá? De uma classificação de um grupo para o outro, ok?
Vamos testar? Olha só, hein? Questão do Enari. Quentíssima. Geralmente o Enari tem questões mais curtinhas, ó. Jovem, 22 anos. Até te falar, ó, é dengue mesmo, tá? Febrão, tá? É dengue, é dengue. Você quer orientar para sinais de alerta? Vai que é uma dengue hemorrágica, né? Sinais de alerta. Lembra aquela lista grande? Vamos lá. O que você orientaria para ela? Ó, dor de cabeça, prostração, exantema? Volte. Não, isso aqui é normal, não é? Plaqueta alta, normal, mialgia, não, isso aqui é normal, pode acontecer, mas não é alerta, não é alarme, calma. Mialgia, febre, rache, não, isso aqui pode acontecer, né? Clássico lá no grupo A pode acontecer, tranquilo, não é sinal de alerta. Elevação da pressão, seria a redução da pressão, né? Dor atrás do olho, náuseas, né? Quadro clássico. Vamos ver se é a última saúde. Opa, aí, ó. Falei. Dor abdominal. Geralmente é o que aparece nas provas. Hipotensão postural, letargia, uma lipotímia, pode acontecer. Esses sim são sinais de alerta ou de alarme. Alternativa correta, letra E. Guarda. Guarda, então, os sinais de alarme. E se tiver espaço no seu HD, guarda também os sinais de choque. Show? Beleza? Vimos arbovirose. E lembra, hein? Artralgia, focou muito na artralgia. Artralgia pode ser chikungunya. Vamos dar sequência? Vamos lá? Não saia correndo, hein? Hepatites virais. Calma, é mais simples do que parece. Vamos lá. Hepatite C. C é a que mais cronifica. Clássico, tá bom? Transmissão, maior parte das vezes é parenteral. Pode ter sexual? Pode. Mas maior parte das vezes é parenteral. E guarda. Pegadinha clássica de prova. Anti-HCV serve para você fazer a triagem. Não vai dar o diagnóstico de hepatite C. Lembre-se do reumato. Algumas doenças até podem causar anti-HCV positivo. Então, muita atenção. Isso aqui é mais para triar, tá? Quem vai confirmar o diagnóstico é o PCR quantitativo. Então, muita atenção. Ah, paciente foi fazer minha admissão para trabalhar no hospital, foi fazer os exames e deu anti-HCV positivo. Ele tem hepatite C? Calma. Para confirmar PCR quantitativo. E galera, importante, tratamento recentemente mudou. Lembra que existem vários genótipos, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, hepatite C. Hoje em dia, focamos no tratamento PAN, para tudo, para todos os genótipos. Com essa duplinha aqui, sofosbuvir e VPV ou patasvir. Guarda. Se eu fosse examinador, eu perguntaria isso aqui, porque mudou recentemente, tá bom? Então, aquele exame de genotipagem atualmente não é mais fundamental, tá? Não precisa sair pedindo para todos os pacientes. E, às vezes, as provas mais concorridas podem ser um pouco mais sacanas e perguntarem pontos mais complexos. Então, para quem tem um clearance menor que 30, essa duplinha de baixo é a indicada. Não vou me arriscar aqui a falar, tá? Anote aí com carinho. Então, guarda, triagem anti-HCV. Para confirmar, PCR quantitativo. E tratamento PAN para todos, tá? Geralzão, sofosbuvir, veopatasvir. Beleza? Foi? Vamos para hepatite B? Calma, não corra, tá? Calma. Hepatite B, maior parte das transmissões se dá por via sexual. E o que pega? A maioria das questões de prova vão focar em perfil, padrão, sorologias. Então, ó, S, C, I, E. S, superfície, HBS, AG, anti-HBS, estão mais na superfície, tá? C de cor, núcleo ou caroço, tá? Criei caroço hoje, tá? Também pode ter, ó, IgM, né? IgG, muita atenção. E o E, que é a replicação. Vamos pra tabelinha clássica aqui das sorologias, ó. Foi. E foi. Vamos lá, hein? Não se assuste, é mais simples do que parece, tá bom? Ó, o HBS AG, tá? Ou AG HBS, é sinal que o bicho tá lá no paciente, seja de forma aguda ou crônica. Então, para ter o AG-HBS ou HBS-AG, ou o paciente tem hepatite aguda, tá? Ou hepatite crônica, tá? Esquece um pouquinho esse portador inativo. Vamos focar no que mais cai na prova. Então, HBS-AG positivo, paciente tem o bicho. O bicho tá lá, causando doença, seja de maneira aguda ou crônica. O que pode ajudar a diferenciar? O anti-HBC do cor, do núcleo, tá? Caroço, tá aqui. Ué, IgM, você sabe, uma doença mais aguda, vai estar positivo. Se for uma doença mais crônica, aqui, positivo. Tranquilo.
Fica tranquilo, tranquilo. E quando o bicho está no paciente, ele pode sim estar replicando, não é? Então guarda, HBsAg positivo é sinal que o bicho está no paciente, seja de maneira crônica ou aguda, IgM agudo e IgG crônico, simplifique. Olha só, tem AG-HBs, o HBsAg e o anti-HBs aqui. Como que a gente consegue o esperado anti-HBs? De duas formas, tá? Ou vacinamos, lembra que a vacina de hepatite B, o bicho está morto, não é? Não é um bicho atenuado, está inativado. Então, só vai ter o anti-HBs, vacinação. Mas, quem teve resolução do quadro, cura é um termo meio ruim, resolução é melhor, tá? Para hepatite B, também pode estar positivo. Então, HBsAg, de novo, o bicho está lá, causando doença. Anti-HBs, conseguimos neutralizar o nosso inimigo. Então, ou foi vacina e só tem mesmo anti-HBs positivo, ou tivemos resolução do quadro. Simples assim. Beleza? Foi? Então, na prova, sempre começa pelo HBsAg. Tá negativo? Então o bicho não tá lá. Opa, tá positivo. Agudo ou crônica? Vamos ver aí o anti-HBC, IgM, IgG. Nossa, tudo negativo, só o anti-HBs. Positivo é um paciente vacinado, né? Esperamos que sejam todos nós. Show? Tranquilo? Akira, sai da frente que eu quero tirar um print. Tá bom. Tirou? Beleza? Posso voltar? Voltei. Vimos infectologia. Agora vamos para endocrinologia. Já foram 40 minutos de live. Lembra que eu falei que diabetes cai? Sim. Diabetes tipo 2. Sim. Tratamento, tá? Às vezes uma complicação. Mas uma complicação muito comum, diabetes tipo 1, classicamente, cetoacidose diabética. E atenção, porque pode cair tanto na pediatria quanto na clínica médica, paciente mais adulto. O quadro clínico é típico. Ou é um paciente que teve a primodescompensação, então ele não sabia que tinha diabetes, e estava lá, né, com poliúria, polidípsia, né, polifagia, estava emagrecendo. Ou, outros exemplos, paciente já tinha diagnóstico, tomava insulina, mas por algum motivo parou de tomar. Ou um outro cenário, tomava até que direitinho insulina, mas teve algum insulto. Por exemplo, uma infecção grave, uma pneumonia grave, uma pielonefrite grave, um infarto agudo do miocárdio, o corpo precisa de trabalhar mais, ele pode abrir um quadro de cetoacidose diabética. Então, muita atenção. Dor abdominal, desidratação, Kusma-U pode aparecer. Uma pegadinha é falar, dor abdominal, abdômen agudo. Calma, calma. Às vezes a cetoacidose, as prostaglandinas vão causar uma dor abdominal importante. Dicas para o diagnóstico do enunciado. Ele pode colocar uma cetonemia, uma cetonúria fortemente positiva. pH menor ou igual a 7.3. Glicemia, não é? Cetoacidose diabética. Nossa, que interessante. Cetoacidose diabética. Guarde esses números que é fundamental. Mas Akira, o que mais cai é para você dar o diagnóstico? Não. O que mais cai é para você tratar esse paciente. Então vamos lá. Ponto fundamental, hein? Reposição volêmica. Mete bronca no soro fisiológico, no Ringer. Vai para cima, vai com tudo. Isso é o que mais cai? Não. O que mais cai é isso aqui, ó. Potássio. Então, viu que a questão é de cetoacidose, já busco potássio, grifa, faz um círculo. Porque geralmente a questão vai orbitar em torno do potássio. Olha só que interessante. Se o potássio tiver menor que 3,3, você não vai começar insulina ainda. Por quê? Lembra que insulina joga potássio para dentro da célula? Você vai piorar a hipocalemia. Não faça isso. Então, atenção, grifa ou potássio? Tá maior que 3,3, tá? Você pode começar a insulina. Muita atenção. Olha o corte 3,3. Show? Não esqueça disso, por favor, tá? Por favor. Outros pontos importantes. Geralmente a prova não cobra isso, tá? Mas tá aqui, ó. A bomba de insulina, as doses, bolos, infusão contínua e guarda. Bicarbonato. Tá? De rotina não temos evidências que é bom. Se o pH tiver muito baixinho, se você pode sim fazer bicarbonato, mas não faça de rotina. Quer ver como cai na prova? Olha só que interessante. Questão da USP, hein?
recente. Mulher, 25 anos, já fala, ó. Ela é diabética, né? Insulina, náuseas, vômitos, dor abdominal, desidratada, taquicárdica, enchimento capilar 6 segundos, começar a expansão volêmica. Palmas. Perfeito. Exames iniciais, glicemia bem aumentada, um pH mais baixo e quem vamos grifar? Potássio. Tá menor que 3,3? Tá. Vai começar a insulina? Não. Quais são as três primeiras opções sacanas? Dá sim, né? Dá insulina, dá. Não faça isso. Potássio menor que 3,3, não comece a insulina, tá? Reponha o potássio, beleza? Show? Questão da USP, viu? Olha só como isso cai na prova. Alternativa correta, letra D. Mas vamos lá que o tempo urge. Já foram 45 minutos, meu Deus. Doença de Graves. Hipertireoidismo, tirotoxicose, não é? É o que mais cai, tá? Uma doença que mais cai. Na prova vai ser um homem? Não, na prova vai ser uma mulher. Dificilmente vão colocar um homem. Pode ser? Pode, mas geralmente é uma mulher. Quem que é o vilão? O TRAB, tá? É o TRAB. Ele vai aqui, muito sacana, né? Ele vai lá no receptor de TSH e ele mimetiza. Parece que ele é lá o TSH e começa a produzir muito, né? Muito hormônio tireoidiano. Então o TRAB é o grande vilão dessa história. O quadro clínico, certamente você sabe, doença de Graves, bócio. Aquela paciente mais emagrecida, inquieta. Você vai auscultar, vai medir a pressão, hipertensão, sistólica bem alta, né? A diferença para diastólica é importante. Nossa, vou muito pro banheiro, né? Às vezes aparece o mixedema pré-tibial. Akira, tá faltando uma coisa clássica aí, não é? Com certeza. Oftalmo pode ser de Graves. Às vezes é a sua foto que eles colocam lá. Já vão perguntar, para confirmar o diagnóstico, você quer pedir o quê? Ó, clássico, TRAB, anti-TPO, antitiroglobulina. O TSH pode estar reduzido ou mesmo suprimido, não é? E elevação de T3 e T4. Olha só que interessante. Clássico, hein? Doença de Graves. Akira, para por aí? Não. Às vezes podem ir mais a fundo e perguntar como é que se trata esse negócio aí. Como trataremos? De forma geral, temos duas opções. Metimazol, que é a escolha por ser mais segura, tá? Ou também o PTU, o propiltiouracil. Podemos utilizar? Podemos. Indicação clássica. Gestante, primeiro trimestre da gestação é uma boa indicação. Então guarda, doença de Graves. Ou ele vai te dar o caso clínico e você faz sua suspeita diagnóstica, ou vai pedir algum exame laboratorial para confirmar, ou vai já tratar essa paciente. Lembra que vai ser uma mulher bem provável. Show? Tranquilo? Vamos dar sequência? Vamos lá, hein? Tem mais coisa, ó, fomos, neurologia, que mais cai na neuro, hã? Doença de Parkinson, ela, neoplasias, não, acidente vascular encefálico, isquêmico, olha uma imagem com uma hipodensidade aqui importante, né, triste, vamos lá. Tratamento é fundamental, porque o diagnóstico clínico, você sabe, vai chegar o paciente lá, às vezes com história de FA, teve um déficit motor súbito, é o mais clássico, é o que vai estar lá no enunciado. E eles querem saber como você vai tratar, fez a tomografia, ou não tinha sangramento, ou já apareceu aqui, né, uma hipodensidade importante. Vamos tratar? Sim. O que, que eles querem que você faça? Trombólise, medicação clássica, alteplase, lembra do tempo, 4,5 horas. Isso aqui é difícil de cobrar, mas se quiser guardar a dose, tá? Perfeito, pode fazer sem problema nenhum, tá? Show? Tranquilo? Mas, de novo, algumas provas vão mais a fundo, são mais complexas, podem te perguntar contraindicações. Então aqui eu listei só algumas e muita atenção. Por quê? Se você estudar infarto, as contraindicações para trombólise serão umas. Se você estudar TEP, elas podem ser outras. Se você estudar AVE isquêmico, serão outras. Então, muita atenção.
A nossa sorte é que a maioria das questões te dá o caso clínico, às vezes coloca a tomografia e basicamente quer saber a sua conduta fundamental. Nesse caso, sem contraindicações, trombólise. Show? Podem fazer um link com a cardiologia? Pode. Emergências hipertensivas, atenção com a pressão arterial. Vou trombolizar, tá no tempo, não tem contraindicação, vou lá, vou trombolizar. Atenção, se a pressão tiver maior que 185 por 110, comece uma medicação, um hipotensor EV, classicamente o nitroprussiato de sódio. Beleza? Agora, putz, não vai dar, infelizmente, não vai dar para trombolizar. Aqui somos um pouco mais permissivos com a pressão. Maior que 220 por 120, nesse cenário não vou trombolizar, aqui sim, reduzir a pressão arterial, nitroprussiato. Muita atenção, pode cair tanto na cardio quanto na neuro. Beleza? Tranquilo? Vimos AVC isquêmico ou AVE isquêmico ou AVE isquêmico? Próximo ponto, fundamental, cefaleias. Teremos cenários, igual na nefrologia, vamos treinar, vamos lá, vai, bora. Cenário 1, mulher mais jovem, cefaleia pulsante, unilateral, fica nauseada, até vomitou, o enunciado fala de fotofonofobia, jogam lá uns escotomas, começou a ter algumas horas, já está até alguns dias. Esse é um quadro clássico do quê? Enxaqueca, migrânia, não é? E às vezes podem te perguntar, ah, trate o quadro agudo, tá? Agudamente. O que, que você vai fazer? Evita a situação desencadeante. Às vezes, ah, toma muito álcool, como queijo, tá? Pode acontecer, evite, não é? Akira, posso dar uma dipirona, um paracetamol, um anti-inflamatório? Pode, tá? Triptano geralmente é o que eles gostam de perguntar. Posso dar o antiemético? Com certeza. Passou de 72 horas, uma dexametasona cai super bem. E uma outra coisa que eles podem perguntar, ah, e a profilaxia? É um pouquinho mais chato, tá? Para crianças, geralmente é beta-bloqueador, tá bom? Já em adulto, você pode utilizar um antidepressivo, um anticonvulsivante. Então é um outro tipo de abordagem que a questão pode ir. Tratamento agudo ou profilático, beleza? Vamos dar sequência? Cenário 2, hein? Mudou, hein? Homem, também jovem. Cefaleia em aperto, essa região aqui, bilateral, às vezes vem pra frente, às vezes vem pra trás. Não é uma dor tão forte, mas incomoda, tá? Não fala. Pode até ter, mas ele não fala. Tá? Geralmente não tem foto, não tem fonofobia. Pode até dar náuseas e vômitos, mas também geralmente não acontece. Qual que é o quadro clássico? Tá uma faixa aqui na cabeça. Cefaleia tensional. Tratamento agudo? Tranquilo, analgésico, anti-inflamatório. Ah, e o profilático? Guarda, tá? Simplifica. Cefaleia tensional, tensional tricíclico. Tá bom? Tensional tricíclico. Ah, você pode utilizar um antidepressivo dual, uma venlafaxina, uma duloxetina? Poderia, mas guarda. Tensional tricíclico como profilaxia. Vamos dar sequência? Bora, vai. Cenário 3. Esse é um clássico de prova, você não pode errar. Ó, homem, cefaleia bruta, hein? Nota 1000. Então, tá facada no olho, tá quase batendo a cabeça na parede. Você olhou pra ele, parece que tá chorando assim, sabe? Nariz escorrendo e tá lá inquieto. Esse é um quadro clássico de cefaleia em salvas. Muita atenção. Tratamento agudo, geralmente é o que eles perguntam, tá? Oxigênio. Pode dar um triptano? Pode. Mas geralmente a resposta é oxigênio. Show? Akira, e pra profilaxia, tá? Guarda o V de salvas, né? Guarda o V e lembra do verapamil. Show? Verapamil. Tranquilo? Vamos lá? Ó, sobe, desce. Outro ponto sobre as cefaleias. Tá aqui, né? Red flags. No caso clínico, às vezes vai ter um ponto de atenção. Putz, isso aqui não tá normal, viu? É meio bom investigar melhor. Pior cefaleia da vida. Putz, será que não é uma hemorragia subaracnoide? Pode ser. Nossa, começou mais tarde, nunca tive cefaleia. Tá lá o senhor, 55 anos, com uma dor de cabeça esquisita. Opa, vamos investigar. Tá piorando. Nossa, era nota 2, agora já tá 8. Tá aparecendo direto. Ou que piora com exercício físico extenuante. Atenção, piora com decúbito. Nossa, eu deito esquisito.
Muita atenção. Ou mudou o padrão. Nossa, eu conhecia a minha cefaleia. Era até amiga dela. De um tempo para que ela mudou totalmente. O tipo de dor, a localização. Opa! Será que não pode ter alguma outra coisa? Então, atenção aos red flags. Show? Beleza? Anotado? Vamos treinar? Bora! Mulher, 22 anos, tá? Ó, clássico, hein? Cefaleia crônica, pulsátil, unilateral, dura mais de 4 horas, já tá umas boas horas. Escotomas, interessante. E a gente dá o diagnóstico, é migrânia, tá? Migrânia. Pois, além dos dados apresentados, tá? O que que temos? Fotofonofobia, opa, durante as crises, clássico da enxaqueca da migrânia, não é? Anorexia. Não tem muita relação com migrânia, não é? Hiperemia conjuntival, miose, isso aqui, cefaleia em salvas. Alívio da dor ao subir escadas ou atividade física, nada a ver. É o contrário, às vezes, na migrânia, não é? Então, alternativa certa, fotofonofobia, paciente com enxaqueca. Show? Tranquilo? Faltam mais três especialidades, hein? Olha que revisão, hein? Vamos lá, só o filezinho subiu. Hematologia, pontos importantes sobre anemia ferropriva e anemia megaloblástica. Sobre ferropriva, ponto fundamental. Quem que é o paciente? Isso aqui é importante porque vai ajudar na etiologia. Criança pode ser uma parasitose. Ah, não está tomando ferro o necessário. Ah, uma mulher em idade fértil, ciclos menstruais, sangra muito, dura muito tempo, hipermenorragia, pode acontecer. Gestante também pode ter anemia ferropriva, não é? Agora, se for um paciente com idade mais avançada, sempre pense neoplasia, clássico de prova. Muita atenção. O quadro clínico você já sabe, tá comendo reboco de parede. Muita atenção, cuidado. Glossite, quelite angular também pode aparecer na megaloblástica, tá bom? Mas ó, esse é um quadro clássico. E o que é importante de ferropriva? Geralmente as provas gostam de abordar exames laboratoriais. Ué, o ferro vai estar baixo. Ferritina são os estoques, vai estar reduzido. Capacidade total de ligação do ferro vai estar aumentado. Tá? O pouco ferro que tem vai se ligar muito, né? Vai estar com vontade para se ligar. Receptor de transferrina aumentado. Seu corpo vai tentar ter mais receptor, não é? Para tentar puxar mais ferro. Não tem, mas é o que o corpo tenta fazer, não é? Reticulócito pode estar desde normal ou reduzido. Hipoproliferação. Muita atenção. Então, guarda, esses são alguns dos parâmetros laboratoriais da anemia ferropriva. Beleza? Ok? Lembra do paciente, é criança, é mulher, é velhinho, muita atenção. Ah, fez alguma cirurgia, uma bariátrica, muita atenção. Vamos treinar, vai. Questão Anhigs. Pediátrico. Sexo masculino. 1 ano, 7 meses. Mamou só até os 2 meses. Olha só, não é ideal, né? Mas vamos lá. Leite de vaca. Nunca usou. Ixi, terapia, nunca suplementou. Levantar hipótese anemia ferropriva e eles querem saber o que vamos encontrar no hemograma. Questão clássica. Vamos lá. Macrocitose ou microcitose? Lembra? É o VCM. Volume corpuscular médio. Anemia ferropriva? E mais fica pitica. Temos microcitose, tá? Macrocitose iríamos mais para anemia megaloblástica. Então, microcitose, um VCM. Né? É reduzido, né? Hipocromia ou hipercromia? Né? Esse aqui é o HCM, hemoglobina corpuscular média. Vai estar alto ou vai estar baixo? Ué, não tem ferro, não tem hemoglobina. Vai ver lá, a hemoglobina ela tá pálida, tá? Não tem ferro. Então teremos hipocromia. Então, microcitose, hipocromia, hemácia lá, pálida, sem cor. Ferritina vai estar baixa, anemia ferropriva, estamos privados de ferro, estoque também está baixo. E o RDW está alto ou está baixo? Akira, desgraçado, não falou de RDW. Calma, mariposa, vamos lá, hein? Vamos lá. RDW avalia a anisocitose. Pensa comigo, somos uma fábrica. Temos que fazer hemácias. A matéria-prima, ferro, não tá vindo. A gente tá lá na linha de produção, né? O patrão grita e fala: ó, faz aí, pô. Tem que fazer. A gente fala: putz, mas não tá vindo ferro.
Mas ele fala, faz mesmo assim. E a gente fala, pô, mas aí vai de qualquer jeito. Uma vai maior, outra vai menor. E o cara fala, não, faz. Então, a anisocitose, RDW, é a variação de hemácias grandes, hemácias menores, tá? Uma média, muda o tamanho. Então, teremos RDW elevado. Hemácias de padrões, de tamanhos diferentes. Então, alternativa correta, letra B de bola. Vimos anemia ferropriva, vamos para anemia megaloblástica. Às vezes, pode só cair uma imagem linda como essa. Neutrófilo plurissegmentado. Qual é a sua hipótese diagnóstica, tá? Às vezes é simples assim. Mas, geralmente, anemia megaloblástica vai por dois caminhos. Ou é deficiência de B12 ou ácido fólico. Deficiência de B12, algumas causas. A clássica anemia perniciosa, olha só a doença de Crohn, alguma cirurgia, atenção para enunciado, vegetarianos, veganos, tem que suplementar. Não tem jeito, senão vai virar anemia megaloblástica, nesse caso por B12. Qual que é o clássico aqui? Laboratorial, você sabe. Você pode achar bonitinho, neutrófilo plurissegmentado e um VCM aumentado, né? Fica grande, não é? Mas isso aqui é o mais importante, porque megaloblástica deficiente de B12 vai ter alteração neurológica. O clássico é ter uma vozinha, um vozinho, começou a andar esquisito, tá meio estranho. Atenção, B12, eu guardo que é brain de cérebro 12, tá? Pra guardar que tem alteração neurológica, tá? B12, 12 pares cranianos, sei lá, dá pra guardar assim também. B, brain, cérebro, tem alteração neurológica. E aqui o nosso neutrófilo, muito bonito. Pra tratar, básico, né? Desse ano com balamina, dá B12 pro seu paciente, né? E trate às vezes a etiologia. Show? Beleza? Alteração neurológica. Por que que isso é importante? Porque na anemia, por deficiência de ácido fólico, não tem alteração neurológica. Muita atenção. O clássico é colocar um paciente que tem um alcoolismo importante. Não se não come bem, desnutrido, pode aparecer. Gestante não toma ácido fólico, né? Ah, inibir defeitos do tubo neural. Clássico, pode acontecer. Metotrexate. Lembra que sempre você dá ácido fólico? Por quê? Para não fazer megaloblástica anemia por deficiência de ácido fólico. Simples assim. Beleza? Tranquilo? Faltam mais duas especialidades. Alguém te firme aí em revisão de ouro de clínica médica. Vai. Pneumologia. O que que sempre cai? Tromboembolismo pulmonar. O clássico você sabe. Começou lendo o enunciado, dispneia súbita, dor torácica súbita, você sabe para onde vem a questão, provavelmente, não é? Ainda mais se tiver alguma história, um câncer, uma internação prolongada, algo mais grave, cirurgia grande, quadril, cirurgia ortopédica, às vezes no exame físico ele já te dá já a resposta, mas tem uma assimetria de membro inferior, TVP. Obesidade, outro fator de risco importante. Atenção, isso aqui é clássico. Às vezes é só enunciado e quer saber sua hipótese. Só isso aqui você já mata a questão de prova, né? Sejamos, né, honestos. Exame complementar. Pode cair raio-x de tórax? Pode. Pode cair eletrocardiograma? Pode. Como esse que eu coloco aqui. Não é o mais clássico, mas, né? Onda S em D1, S1, onda Q, aqui ó, Q em D3, e inversão de onda T em D3, S1, Q3, T3. Mas geralmente a alteração que mais aparece é a taquicardia sinusal. Uma outra alteração é a alteração da onda T aqui, nessas precordiais, tá? Muita atenção. O clássico é o S1, Q3, T3, mas na vida real não é tão frequente assim, tá bom? Beleza? Akira, até é peixe de score, né? Infelizmente, o que eu trouxe aqui é o score de Well simplificado. Às vezes tem prova que é mais complexa e eles querem que vocês decorem isso aqui, né? De certo modo é sacanagem? É, mas o jogo é assim, temos que jogar o jogo, não é? Não tem jeito. Aqui embaixo, a interpretação. 0 a 1, baixo risco. 2 a 4, intermediário. Maior ou igual a 5, alto risco. Então, é um score simples que pode sim te ajudar a responder questão de prova. Beleza?
Tem pegadinha em TEP? Sim. Quando você vai pedir o dímero D ou o D-dímero? Será que é sempre? A resposta é que não. Vai depender. Probabilidade baixa, Wells, 0 a 1? Ou é um paciente moderado a alto risco? Se for 0 a 1, você pode sim pedir o D-dímero, tá? Negativo, exclui, né? Positivo, pede exame de imagem. Agora, se já o score é moderado alto, não precisa de dedímero, vai logo para exame de imagem, igual vai aparecer agora, beleza? Guarda, dedímero é uma pegadinha clássica, é para pacientes de probabilidade baixa para TEP. Akira, pode cair uma angiotoma igual você escreveu aqui? Sim, tá aqui, olha só, olha só, não tá perfundindo, né? Olha só, o contraste, ele para aqui, não perfunde. Bonito, hein? Tomografia, angiotomografia clássica de TEP, uma clássica falha de perfusão. Muito, muito, muito bonito. Pode parar por aqui? Não. Às vezes podem perguntar, quando que você tromboliza o TEP, tá? É uma decisão difícil. Na prova é tudo muito simplificado, na vida real não é tão simples assim, mas tá aqui. Paciente com instabilidade importante, você fez um ecocardiograma beira-leito, você vê que tem uma disfunção do ventrículo direito, você tá vendo lá no eco. Uma das indicações mais clássicas hoje em dia, com a popularização do ecocardiograma point of care. Interessante. Putz, não tem nada disso. Às vezes um BNP, uma troponina pode ajudar para você decidir trombolizar. Mas hoje em dia, pela facilidade do eco, isso aqui é a principal indicação de trombólise. Beleza? Foi medicação clássica alteplase, mas tem outras medicações. Na prova, geralmente é a alteplase. Vamos treinar? Questão de Pernambuco, hein? Vamos lá. Paciente, 45 anos, ó, câncer de mama metastático, começou químio, dispneia. Começou a se queixar há 24 horas, tá? Pareceu uma dispneia num paciente oncológico, teve até síncope. Paciente com TEP importante pode sim ter síncope, clássico. Taquicárdica, sonolenta, hipotência, distensão das veias jugulares, tá desaturando. Qual das medidas é mais útil para reverter o quadro? Antibiótico? Não, isso aqui é um quadro clássico de TEP, fator de risco clínica clássica. Da Nora? Tá chocada? Calma, mas por que que está chocada? Hã? Ué, temos que saber. Da amiodarona, mete a amiodarona, cuidado, tá? Temos que saber o que a paciente tem. Nossa, entuba! Nossa, eu gosto de entubar, sai entubando todo mundo, calma. Temos que saber o que a paciente tem, tá? Temos um diagnóstico presuntivo de TEP. Se eu for com um ecocardiograma e ver que o VD está comprometido, muito provavelmente isso aqui é um TEP. Então, para ajudar a reverter o quadro, fazer o diagnóstico e tratar, ecocardiograma, tá? Disse, repito, cada vez mais disponível. Fundamental saber TEP para as provas. Show? Beleza? Vamos de TEP para tuberculose? Vamos lá. Na prova, o clássico, né? Sintomas clássicos, epidemiologia, tá? Busca ativa, importante, tá? Para ver quem tem tuberculose latente. E para isso, o que cai muito é diagnóstico. O que a gente pode fazer? Existe o BAR, que é a clássica baciloscopia. É mais baratinho, é mais disponível, tá bom? Dá para diagnosticar e ver controle de tratamento. Fez o diagnóstico, prescreveu um remédio, dali algumas semanas quer fazer o teste para ver se está dando certo? Dá para fazer baciloscopia com certeza. E fundamental, dá para ver quem está lá liberando bacilos lá no seu ambiente, podendo infectar outras pessoas. Coisas boas da baciloscopia. Mas temos outras possibilidades. Se você puder sempre, teste rápido molecular é mais caro? É. Nem sempre é disponível? Sim. Mas às vezes na prova, nós temos tudo disponível. Então, de preferência aqui, teste rápido molecular para TB. Vai ajudar no diagnóstico de TB laringe pulmonar. Olha só que importante, permite diagnosticar resistência à rifampicina. Um ponto importante que pode atrapalhar o tratamento. Mas nem tudo são flores, tá? Não dá para usar no segmento como o BAR. Então o BAR, apesar de ser mais humilde, mais simples, pro segmento ajuda muito, tá? Pro
teste rápido, não dá para fazer o segmento. Porque às vezes ele pode detectar, tá? Um pedaço lá do micobactério, mas que já tá morto, um pedaço do braço dele, lá. O bicho nem tá mais lá, tá? Então não quer dizer que o tratamento não deu certo, que ele veio positivo, tá? Porque ele pode achar o resto lá do bicho morto. Então, muita atenção. De preferência, sempre teste rápido molecular, tá bom? Ó, cultura. Vocês devem ver que nas provas vai vir um fluxograma. Sempre essa duplinha está próxima. Cultura e teste de sensibilidade. Todo caso que você confirmou com teste rápido, cultura e teste de sensibilidade, tá? Ah, eu suspeitava muito, veio negativo. Mas o puto quadro clínico me convence. Pede lá a cultura. Demora um pouco para sair sim, mas peça, tá? Também já pede o teste de sensibilidade. Tá? Todo caso de resistência à rifampicina, cultura e teste de sensibilidade. Vamos ver se é resistente a outras medicações. Ponto importante. Já é resistente à rifampicina, vai que é resistente a outras coisas, não é? E tá aqui, ó. Sem teste rápido, tá? Sempre na suspeita, tá? Em uma amostra do escarrinho, você vai pedir essa duplinha. Akira, tá confuso. Simplifique pra mim. Tá aqui, ó. Tranquilo. Ó. Teste rápido sempre que possível. Putz, ó, tem. O bicho está lá. Micobactéria, ouvi. Tá lá. Tem tuberculose. Vamos ver se tem resistência ou se não tem. Você percebe que sempre vai ter aqui, ó, cultura e teste sensibilidade? Cultura e teste sensibilidade? Então, cultura, teste sensibilidade? Então, sempre vai acabar pedindo. Se tiver resistência, atenção terciária, né? Vai para alguém mais especializado. Se não tiver, trata já o seu paciente com esquema básico, EB, esquema básico. Negativo, nem sintomas tem. Exclui diagnóstico. Putz, veio negativo, mas putz, eu acho que é tuberculose. Lembra? Passa, peça cultura, né? Ah, às vezes cresce, vai crescer o bichinho lá. Teste de sensibilidade, continue a investigação. Então, muita atenção, esse fluxograma é fundamental. Akira, tem outro ponto importante? Tem, e eu vou simplificar muito para vocês, tá bom? Infecção latente. Geralmente as provas vão falar da prova tuberculínica. E o número mágico é 5. 5, guardo 5. Maior ou igual a 5, tá? Faça lá sua radiografia, tá? Putz, nada, tá? Teve contato, fiz a prova, deu 10, deu 12, deu 20, deu 40. Fiz um raio-x, mas veio normal. Trate infecção latente tuberculose. Muita, muita, muita atenção, tá? Se tiver sintomas, é outro fluxograma, né? Aqui é pro paciente assintomático, guarda. Número 5, importantíssimo. Vamos treinar aqui, vai, ó, homem, 45 anos, teve contato com quem teve tuberculose, hein? Raio-x normal, ufa, ainda bem, né? Ainda bem. Fez a prova tuberculínica, 22. O número mágico não era 5? Raio-x normal, infecção latente, vamos tratar. Qual que é a medicação clássica? Isoniazida, tá? Isoniazida. Aqui eu posso dar rifampicina? Pode, mas em casos especiais. Por exemplo, hepatopata, beleza. Um paciente com idade maior que 50 anos, beleza. Mas de forma geral, a isoniazida vai resolver os nossos problemas. Show? Vamos para a última especialidade? Só um filezinho? Vocês estão cansados? Cansadas? Mas vamos lá, é para fechar. Reumato. Tranquilo, tá? Vai ser mais leve. O que temos que saber de lúpus? O quadro clássico, não é? Paciente clássica. Vai ser uma mulher, provavelmente uma mulher jovem. Geralmente vai colocar lá, paciente, uma febrinha, uma astenia, tá lá meio cansada. Tá, fadiga, geralmente nas questões de reumato, várias doenças começam assim, um quadro meio específico, sintomas constitucionais, mas aí abriu, né, artralgia, Hashimalar, fez lá hemograma, anemia, leucopenia, plaquetopenia, esse é um quadro clássico de uma suspeita de lúpus, mulher na prova, clássico, clássico, podem ir mais a fundo? Podem, podem já de colocar num caso de uma nefrite lúpica. Qual que é a dica? Proteinúria importante. Olha só, uma create aumentada, uma ureia, uma moça jovem. Vai ligando os pontos. E a dica final é essa aqui. Anti-DNA dupla hélice positivo.
Dosou o complemento lá, C3, C4, putz, tá consumido. Atividade da doença, o lúpus já em atividade, nesse caso aqui, uma nefrite lúpica. Muitas das questões é simples assim. Akira, lúpus também é cheio daqueles autoanticorpos, né? Com certeza. Ó, FAN, exame de triagem, não dá o diagnóstico. Se você fizer o FAN em todos da sua sala da faculdade, algumas vão ter FAN positivo e não necessariamente vão ter lúpus. Então, exame de triagem, tá? Que é mais específico? Anti-DNA dupla hélice. Olha só, pode estar associado a nefrite lúpica. Tem outros? Com certeza. Lembra do anti-SM, muito específico, excelente. Anti-P, P, psicose lúpica, não é? Lúpus neonatal, às vezes mistura. Obstetrícia, reumato, pediatria. Anti-RO, anti-LA. Eu guardo que rola, né? Os anticorpos rolam da mãe pro feto, vão causar lúpus neonatal. Anti-estona. Estona, lúpus induzido por drogas, procainamida, midralazina, pode sim acontecer. Então, resumão sobre os autoanticorpos de lúpus e vamos treinar, vamos lá. Minas, grande, clássico, tá? Nas questões do PSU, muita informação, mas vamos com calma. Mulher jovem, edema de membro inferior, não é normal, uma mulher jovem ter edema de membro inferior, né? Pressão um pouco mais alta, edema palpebral, nossa, ela tá realmente, né, edemaciada. Tem até uns linfonodos palpáveis, interessante. Olha, articulação hiperemiada, doloroso. Esquisito, hein? O que você vai pensar só de ler esse comecinho? Lúpus, não é? Laboratório, leucopenia, plaquetopenia. Olha a creatinina muito aumentada, interessante, hein? Olha, C3 e C4. A sacanagem aqui é que você teria que ter decorado, né? Algumas bancas dão os valores de referência no começo da prova, tá? Outras não, mas tá consumindo o complemento. FAN positivo, tem proteinúria. Clássico. Acabei de falar para vocês, paciente com lúpus, tá? E atividade renal, uma nefrite lúpica. Não tem história. Caso clássico, clássico, clássico. Essa questão aqui resume muito a nefrite lúpica, a paciente portadora de lúpus. Alternativa certa, letra C. E para fechar, 1h17 de live, artrite reumatoide. Imagem clássica. Desvio ulnar clássico. Como é que vai ser na prova, homem ou mulher? Vai ser uma mulher mais velha. De novo, pode abrir o quadro com sintomas constitucionais. Qual que é o mais clássico? Artralgia, tá? Ah, é no quadril? É nas costas? Calma. Mãos, punhos, joelho e pé. Muita atenção. O clássico da artrite reumatoide é que ela é simétrica. Pode ser assimétrica? Pode, mas é a menor parte dos casos. O clássico, simétrico, muita atenção. Mãos, especificamente, punho, muita atenção. A dica maior é essa aqui. Rigidez matinal maior que 1 hora. Geralmente com isso você mata. Se você não matar com isso, putz, esqueci disso aqui. Se falarem que as interfalanginas distais, a última dobrinha aqui, tá sempre boa, não é acometida, é muito provável que seja artrite reumatoide, porque a R vai poupar as interfalangianas distais, a última dobrinha aqui, show? Podem perguntar sobre laboratório? Pode. O mais clássico aqui é o fator reumatoide, mas pode estar negativo, tá? Mas esse aqui é o clássico. O mais específico, anti-CCP. Extremamente específico. E lembra, quanto mais alto tiver fator reumatoide anti-CCP, é provável que a doença seja mais grave. Então guarda, mulher mais velha, artralgia, rigidez maior que 1 hora, polpa distal, mãos, tá? Punhos, pés, muita atenção. É simétrico, provavelmente artrite reumatoide. E sobre o tratamento,
O que não pode faltar? Ah, que é anti-inflamatório? Não, você tem que medicar com medicação que vai modificar o curso da doença fundamental. O mais famoso é o metotrexato. Nossa, aqui eu tenho que dar ácido fólico, né? Senão pode dar anemia megaloblástica, isso! Estamos indo muito bem, tá? Algumas fontes falam que se não resolver em 3 meses, você poderia começar, por exemplo, com um infliximab, tá? Um anti-TNF, justo? Beleza? Vamos fazer a nossa última questão? Sei que estão cansadinhos. Vamos lá, vai! Questão mais curta. Henriques, suspeitou de AR. Qual das articulações é a mais frequentemente afetada? Hã? Articulação gleno-humeral? Não, né? Articulação sacroiliaca? Acho que não. Interfalangiana distal? Na polpa distal, não é? Ou articulação metacarpo-falangiana? Olha, ombro, sacroiliaca, distal, nada disso. Por eliminação, vai sobrar a alternativa D. Justo? Então, olha só como a gente consegue fazer uma revisão em pouco mais de uma hora. A Akira podia ter 2, 3, 4 lives. Poderia, mas vamos lá. Hoje já deu para fazer bastante coisa. E galera, não esquece, tá? A terceira parte do seu planner está aí disponível. Você pode mirar seu celular para o QR Code que está aqui, tá? Ou para um outro que vai aparecer aí, pode aparecer na sua tela. Então, ó, garanta o seu planner exclusivo. Vai aparecer um formulário fundamental que você responda, preencha para participar, né, do sorteio lá da mentoria com o professor Jader. Show? Beleza? Tranquilo? Então, vamos lá, hein? Não dá para esperar a carta da sorte aparecer. Olha só que interessante. Akira, não é? Então, vamos lá, né? Falei que eu ia fazer a mágica. Porque você sabe, na prova de residência, sorte é importante de vez em quando, tá? É importante saber a magia das provas, ser proveiro, ser proveira, com certeza. Mas nada vai substituir o seu esforço, a raça que você dá nos seus estudos. Então, para passar na prova, não tem mágica. Show? Vamos lá? E, dando sequência, tá aí, ó. Tire suas dúvidas do caminho, limpe o tabuleiro, lembre que é o jogo da residência. Para você que é aluno MedCell, o simulado já está lá. Acesse. Combinado? Beleza? Akira, qual que é a próxima live? Hã? Tá aqui, ó. Bonitinho, tá? 23 de outubro. Muita, muita, muita atenção. Pessoal, espero que vocês tenham gostado da revisão. Eu sei que foi pauleira, mas anote aí os pontos importantes, tá? Aquela questão clássica, mais simples, vocês não vão errar nunca mais. Pessoal, um prazer, senhoras e senhores, meu nome é Renato Akira, é sempre um prazer estar aqui com vocês e até uma próxima live, porque eu fui!